São extrema, na pole position, está o André Luiz Paiato ao lado dele, o Rafael Noronha Góes, em terceiro, Chulinha, Michel Veludo. Vai passar a bandeira verde, vai acender a luz vermelha, vai subindo o giro dos motores, vai subindo o batimento cardíaco de cada um dos pilotos da Copa Honda CBR600F. Tem piloto acenando ali no meio do grid, tem piloto acenando lá no fim do grid também. Problemas com a moto de alguém ali. Há problemas com alguma das motos, pode ser que tenha apagado o motor Honda de algum dos pilotos. Passou bandeira verde assim mesmo. Apagou nada, tá todo mundo na boa. Vamos pro apagar das luzes vermelhas. Acendam luzes vermelhas. Quando acender aí sim, agora apaga. E vai estar valendo a primeira de 12 voltas da Copa Honda 6 BR600F. Olha como já vem o Rafael Noronha Góes para assumir a primeira posição. Vem o Michel Veludo na segunda colocação. Rafael Góes fez sinal ali na largada. Vou para cima, não tem problema não. Alguma recomposição que foi feita ali, não de acordo com o que gostaria. O Rafael, tem gente escapando ali. Marciano Santin deu uma senhora dançada na saída do S do Senna. Controlou com toda a habilidade do mundo o jovem Marciano Santin. Aí o Góes, Rafael Noronha Góes na liderança da prova, Michel Veludo em segundo, o André Luiz Paiato, que largou da pole position, é o terceiro colocado. Você viu ali, rapidamente no relance, a moto cinza do Will Stan, moto número 102, do piloto de Jacareí. Enquanto Rafael Noronha vai abrindo vantagem na liderança, já vai se distanciando do Chulinha. Tá aí o Rafael Noronha, primeiro colocado com a moto branca número 31. Logo atrás dele, vem o Michel Veludo, com a CBR600F de número 8. Michel Veludo, piloto ainda jovem, mas já bastante experiência, bastante...